Olá, seja bem-vindo a mais uma análise vocal e na nossa análise de hoje teremos Gloria Groove cantando, respira, calma, a Gloria Groove cantando Break My Soul. Tá de sacanagem a música da Beyoncé? Meu Deus, eu quero muito ver isso e a gente vai fazer uma análise junto. Será que a Gloria... Nossa, gente, vamos ver! Então, antes da gente entender a técnica da Gloria, como que ela cantou, como que colocou a voz, tudo mais... Te inscreve no canal, apoia esse conteúdo, que é muito legal, ajuda muita gente. E se tu tá chegando aqui pela primeira vez, seja bem-vindo, beleza? Então, vamos lá, let's go! Não sei por que eu falei isso. Sei, sei bem! Ela fez uma ideia bem oral, né? Trouxe uma voz bem robusta. Percebe que ela tem essa ideia, né? Muita oralidade. Ela não põe muita nasalidade. Quer dizer, acho que ela põe em alguns momentos, né? Mas nesse caso aqui, não. Vem comigo! Aê! Achei que ia ser uma versão diferente. Seria legal se eles colocassem um reverbzinho que eles colocam no estúdio, né? Fica a voz indo e vindo assim, ia ficar bem da hora. Aqui a Gloria colocou uma ressonância um pouco mais baixa. Lá, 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 né? A Beyoncé põe algo mais aqui em cima. Lá, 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 lá. Põe algo mais aqui em cima. E eu cantei as notas nada a ver, tá? Não é essa nota aqui que elas cantaram. You won't break my soul. Mais massa, tá? Mais massa. A voz da Beyoncé é um pouquinho com menos massa que isso. A voz da Gloria tá mais pesada, digamos assim. Legal, ok, tá numa região grave. Tá numa região grave, parece, né? Parece que tá bem. É que na verdade a Gloria tá trazendo muita voz. Tá trazendo muita voz, percebe? Ela faria um pouquinho mais. Como é que eu vou dizer assim? Teria um pouquinho mais de agilidade se ela diminuísse um pouquinho a massa. Tá trazendo muita prega vocal, aí a voz fica um pouquinho mais pesada. É mais difícil da gente fazer essas notas mais ágeis. Legal, gostei. Detalhe, que isso que eu falei é uma questão técnica, tá? Não falei aqui que a Gloria fez errado. Só que a questão é que, como ela tava querendo fazer alguma coisa mais ágil, mais rápida, que são esse melisminha que ela fez ali, a gente tende a diminuir um pouquinho a massa, tá? Não precisa pesar tanto, porque aí a tua prega vocal ela, automaticamente fica mais ágil, entende? Ela responde melhor a esses movimentos rápidos quando ela tá mais leve. Muito bonito esse drive, hein? Perfeito, muito bonito. E a ressonância tá bastante oral, tá muito aqui na boca mesmo. Yeah! Tá vendo? Seu yeah! Muito na boca mesmo, né? Olha que da hora! Cara, tá muito bonito. É difícil esse melisma. É difícil esse melisma aqui. Ela encaixou muito bem, no melisma não ficou tão preciso assim. Eu também não manjo muito de melisma, pra te ser bem sincero, tá? E aquela, mais uma vez, ela trouxe com bastante massa, né? Então é mais difícil fazer. A Beyoncé, tu pode ouvir, até posso mostrar aqui pra ti depois. A Beyoncé ela faz com menos massa, por isso que fica tão ágil, né? Fica num lugarzinho muito encaixado, que é essa ideia da voz de bocejo, que muitos professores falam, que eu tô inclusive começando a adotar outra perspectiva pra essa vozinha, pra esse lugarzinho, que não voz de bocejo. E ela põe essa voz nesse lugar e traz aqui, ó. E aí a voz fica mais leve. Tem diferença de fazer yeah, yeah, ou fazer yeah, yeah. Soa diferente, né? Soa mais leve. I'm sleeping real good at night.
Nossa, veio uma distorçãozinha, né? Foi uma coisa. Olha, gente, que isso? O que aconteceu? Tu ouviu isso, cara? É, o que aconteceu aqui foi um sopro, né? Foi um sopro, né? Deu essa ideia de sopa pra pegar vocal, tipo, frouxou e ela continua mandando esse sopro, dá essa distorçãozinha. Acho que ela talvez tivesse... Sabe o que eu acho que aconteceu? Eu acho que foi na questão que ela precisava tomar fôlego. Precisava tomar um fôlego ali na hora e... aconteceu isso. Da hora. Cara, muito legal. Gostei, gostei. Acho que ela fez muito jus o que a música é mesmo, tá? Gostei. Aqui deu uma, mais a cara dela, nesse sentido aqui. Trouxe essa vibe mais Gloria Groove mesmo. E a voz muito encaixada, né? A diferença que a gente ouve da voz da Gloria pra Beyoncé é que a voz da Gloria, ela é uma voz que tá mais pesada. A voz da Beyoncé, ela normalmente mantém essa ideia aqui. A Beyoncé, muitas vezes, ela canta com essa ideia aqui, durante boa parte da música. Talvez na parte do Motivation, ela traz uma ideia um pouco mais... cheguei. Mas normalmente ela traz essa ideia um pouco mais suspensa da voz. Achei que era o refrão. Muito bom. Uma versão da música bem pegada, né? Por isso que eu falo, a Gloria deu a cara dela aqui. Tá muito pegado, uma guitarra pegada, os vocais estão bem marcados e não tão complexos, né? Não tão complexos. Da Beyoncé estão muito complexos. Até porque é dentro do estúdio, né? Aqui eu acho que o pessoal tá fazendo ao vivo mesmo. É mais difícil fazer tudo aquilo. A Beyoncé fez muitas frases diferentes, muita coisa diferente ali no estúdio. Nossa, cortaram no meio. Mas da hora, né? Da hora. Esses pontos que eu falei aqui, lembra sempre, tá? Que isso aqui não é pra Gloria, e sim pra ti que tá aí querendo aprender, tá tentando cantar, quer ter agilidade. E talvez não soubesse, né? Que pra ter agilidade é interessante que a gente comece a cantar com um pouquinho menos de volume. Isso é interessante, tá? Só isso, Cássio, já ajuda? Já vou ter agilidade? Não, tem mais coisa. Mas isso já ajuda, beleza? E a Gloria mandou muito bem, gostei, tá? Pra falar a verdade, eu não tava esperando que fosse nessa vibe aqui. Eu gostei, eu tava esperando um pouquinho menos. Eu... curtir. E é legal ver que a voz da Gloria é muito encaixada, tem um timbre bonito, ela canta bem ao vivo, fica da hora de ouvir, né? E ela deu a cara dela, então isso é bom também, bom também. É interessante que ela não copiou a Beyoncé, né? Ela trouxe a música da Beyoncé, mas deu uma outra releitura, deu uma roupagem diferente pra música, então ficou da hora. E é isso, chegamos ao fim da análise. Se tu curtiu, te inscreve, deixa teu apoio neste vídeo aqui, manda inclusive a tua sugestão, eu vi que tem outras da Gloria que a gente pode fazer. E é isso, meus treinamentos de técnica vocal estão aqui embaixo na descrição, vai ali conferir para que tu comece a cantar nesse finalzinho de ano, ainda tem muito tempo para te aprimorar tua voz, fechado? Então confere aqui, e é isso, até a nossa próxima análise, beijo! Motivation, yeah.